Eu sabia que dentro do motor da sua moto tem uma correntinha dessa grossura, ó. Olha, agora bem fininha, galera. Olha só como é que se coloca essa correntinha, ó. Foca aqui, né? Olha, coloca ela por aqui por cima, galera. Olha só onde essa correntinha pega, tropa, ó. Ó, vou descer ela aqui, ó. Deixa eu ver se eu encontro ela aqui embaixo. Ela é bem fininha, galera. Ela passa por aqui, ó. Ó. Olha ela aqui, ó. Onde ela tá, ó. Ó. Olha só onde ela encaixa, galera. Olha só essa catraca que tem aqui embaixo. Foca aqui, ó. Ó. Ela encaixa aqui, galera, nessa catraca, ó. Agora, se não tiver cuidado na hora de colocar ela quebra o guia de correntinha. Ó, o guia de correntinha é essa peça aqui, preta, ó. Peça de plástico. Olha só, ó. Tem que ter um jeitinho, ó. Ó. Colocando aqui com jeitinho, ó, pra entrar aqui no buraco. Lá ele. É, né? Devagarzinho assim, ó. Aí, não pode foi. Ir botando devagarzinho, entrou, ó. Não entrou, não? Não, aí. Aqui, ó. Entrou, não entrou? Agora você viu que entrou, não foi? Aí, galera, ó. Isso aqui se chama outra coroinha. Coroa de comando, aqui em cima, ela fica, ó. Agora na 160 é a pior moto de colocar, porque a posição é meia coisada. Aí essas duas linhas que tem aqui, ó, na coroinha, ó. Ó. Tem uma linha aqui e tem outra aqui, ó. Ela vai ficar alinhada aqui, galera, ó. Nesses dois pontos. Vocês estão vendo a situação como é? Pra poder colocar a moto em tempo. Agora aqui é onde tá, viu? Colocar essa bicha aqui pra dentro é onde tá. Colocar aqui com o dedo, ó. Lá ele, botando aí. Coloca o dedo aqui no buraco, ó, da coroinha, ó. Bota o dedo aqui no buraco. Aí você segura assim, ó. Bota o dedo com o buraco, cuidado para o dedo não sair do buraco. Ó, pra correntinha não cair, ó. Aí você vai e coloca aqui, ó. Ó. É meio ruim de colocar, galera, mas encaixou. Aí agora vem um guia empenado, né? Aí soltou a corrente de baixo. É assim mesmo, é porque o negócio tá trabalho, sabe? Dá uma dor de cabeça, né? Soltou aqui, ó. Aí pronto, galera. Agora coloca esse guia aqui no lugar, ó. E a correntinha já fica no pontos. Valeu!